Olha como você tá. O que que foi? Foi horrível. O que aconteceu? Tudo. Aconteceu tudo. Ainda bem que você tá aqui. Don't you wish we tried? Do you feel what I feel inside? You know our love is stronger than pride. Oh, no, don't let your anger grow. Tell me what you need me to know. Please talk to me, don't close the door. 'Cause I wanna hear you, wanna be near you. Don't fight, don't argue. Give me the chance to say that I'm sorry. It just let me love. Turn me away, don't tell me to go. Don't give up on trust. Don't give up on me, on us. If we could just hold on long enough. No, don't let your anger grow. Tell me what you need me to know. Please talk to me, don't close the door. 'Cause I wanna hear you, wanna be near you. Don't fight, don't argue. Give me the chance to say that I'm sorry. It just let me love. Turn me away, don't tell me to go. Don't give up on trust. Don't give up on me, on us. If we could just hold on long enough, we can do it. We will get through it. Sol, eu não sei como isso aconteceu. Eu sei, sei. É claro que você viu que eu tava numa pior e... Não, você vai dizer que eu me aproveitei do seu estado emocional e agarrei você? Você vai falar que você não se aproveitou. Sol, por favor. Eu jamais farei isso com quem quer que fosse. Você não me conhece. Não, você também não me conhece. De repente, só porque eu danço numa borracha, só porque eu esfrego o chão, você pode pensar que eu sou uma qualquer e eu não sou, Ed. Eu não sou. Eu não acho isso, eu não tô falando isso. Pelo jeito que você agiu, parece que você acha assim. Ou você acha que eu saio por aí beijando qualquer um? Mas eu não sou qualquer um. Não, mas olha, eu trabalho, tá? Eu tenho minha família. Eu lutei muito pra conseguir chegar onde eu tô, pra conquistar tudo que eu conquistei. Sol. Eu sei que olhando pra mim, de repente, você pode achar que eu não conquistei nada da minha vida, mas eu conquistei sim. Eu conquistei muita coisa, só de poder olhar pra minha família e ver que eu ajudei, que eu melhorei a vida deles. Sol, para de falar. Você tá colocando palavras na minha boca. Você tá me atribuindo pensamentos que não são meus. Você quer que eu pense o quê, Ed? Você quer que eu pense que você me beijou por quê? Você me beijou também. Por quê? Não sei. Não sei. Eu tava desesperada. Eu tava achando que essa era a pior noite da minha vida. Eu encontrei o Tião com a Simone. Eu tava lá, eu tava proibida de me mexer, paralisada, fingindo ser uma estátua viva. E ele passou. Passou brincando, passou namorando, rindo com a Simone. Como é que você acha que eu me senti olhando aquele momento? Aquele momento era pra ser meu, Ed. Aquele momento era pra ser meu. E eu troquei esse momento pra estar aqui nos Estados Unidos. Como é que você quer que eu me sinta? O que você acha que eu tô sentindo agora? Você não devia estar na boate? Devia. Mas logo hoje eu fui pedir substituição porque eu não queria justamente encontrar o Tião. Mas parece que quando tá escrito não dá pra você escapar, né? Quanto mais você foge, mais as coisas correm pra perto de você. Vou fazer um... Não, Ed, por favor, não. Sol, é bom pra você? Você tá precisando tomar alguma coisa quente. Ed, eu acho que hoje nada vai conseguir me deixar melhor. Nada. Sol, talvez não seja a hora certa pra dizer o que eu vou dizer. Mas é que... eu não sei se eu não sei por que dei aquele beijo ou se eu tenho medo de saber. Se eu tenho medo de admitir que eu estou apaixonado por você, Sol. Não, Ed. Não. Olha, já que eu estou sendo sincero, eu vou ser sincero até o fim. Quando a gente estava se beijando, eu senti também que você podia estar gostando de mim. Não vamos confundir. Oi, amor. Eu acho melhor eu ir dormir na Ju. O que foi? Aconteceu alguma coisa? Nada. Tomei chuva só, mas foi ótimo.